Eu comprei o robô multiplicador de renda no início desse ano, em janeiro, e quero te contar tudo a verdade, tá? Toma cuidado, não acredite nessas falsas promessas, vários anúncios mentirosos que estão sendo ditos, que estão mostrando pela internet. Se você acreditar nessas promessas mentirosas, enganosas, você vai perder todo o seu dinheiro, vai ficar frustrado e não vai ter nenhum tipo de resultado com esse robô multiplicador de renda. Então me assista até o final, porque eu tenho certeza que esse vídeo pode mudar completamente a sua opinião a respeito desse multiplicador de renda, tá bom? Pessoal, como eu falei, tá? Eu comprei esse curso no início desse ano, porque eu tava querendo ganhar uma renda extra. Eu tava trabalhando perto da minha casa aqui em locadora, ganhava em média de R$ 1.000 por mês, tá? Mas não só com a locadora, eu tinha que estar fazendo bico como entregador de iFood, lavador de carro, fazendo garçom às vezes. Então, tipo assim, eu tinha que estar fazendo várias coisas, tá? Então, meu dinheiro era muito corrido. Pra mim, ganhar um dinheiro legalzinho, né? Posso dizer assim, pra deixar minhas contas em dias. Tinha mês que não tinha muitas entregas pra fazer, que não tinha muito carro pra lavar, não tinha muitos bicos pra fazer como garçom. Então, minha renda principal vinha da locadora, que eu ganhava em média de 400 a R$ 500. Então, tipo assim, era metade do que eu ganhava no mês. Então, se as outras metades, né? Que eram os outros bicos que eu fazia pra complementar minha renda, não desse certo, cara, era um fumo, né? Eu posso dizer assim, muito grande. Eu ficava muito aperreado, ficava a noite sem dormir, preocupado com as contas pra pagar. E eu vi uma promessa, né, desse robô multiplicador de renda que prometia, que ia me ajudar, no caso, a resolver meus problemas, que ia me ajudar a melhorar minha vida financeira, que ia ajudar alguém a ganhar um dinheiro a mais. Então isso me deixou muito confiante, muito, como é que eu posso dizer pra vocês? Muito, tipo assim, querendo comprar, muito, com muita vontade de ter aquele curso, para mim também conseguir mudar a minha realidade financeira, porque tinha várias pessoas que eu vi dentro do curso mostrando resultados. E estavam tendo como é que pode dizer? Grandes resultados com esse curso, conseguindo ganhar uma boa grana. Então eu resolvi arriscar, até porque eu conversei com várias pessoas também que estavam tendo resultados com esse robô multiplicador de renda, e muita gente estava realmente ganhando muita grana. Então eu fui lá, comprei pelo site oficial, passei em 3 vezes no cartão. Antes que vocês me perguntem, eu vou deixar aqui abaixo o site oficial desse robô, tá, onde eu comprei. É o curso oficial, tá? Com garantia, nota fiscal, tudo direitinho. E ele é basicamente um curso, tá? Em aulas gravadas, passo a passo, que vai te mostrar como é que você ganha dinheiro nesse mercado de vídeos lucrativos. Várias empresas, tá? Que estão pagando pra gente assistir o vídeo até o fim. Para empresas que são muito parecidas com o YouTube, tá? A plataforma deles. Eles estão querendo ter muito mais acesso, ter muito mais visibilidade. Lutap TV, tá? Tem outras, como a RedHot, são plataformas que você vai estar se cadastrando. E outras plataformas que não são tão conhecidas, que são um nome um pouco estranho, tá? Mas enfim, você vai se cadastrar lá, vai botar seus dados bancários, tudo direitinho, é totalmente seguro, tá? Pode ficar tranquilo. E na hora que você assistir o vídeo, algumas empresas vão te dar pontos, tipo assim, ah, você assistiu o vídeo até o fim, você vai ganhar 10 pontos, 5 pontos. E esses pontos, depois que você acumular, né, uma quantidade X, você vai estar trocando pelo dólar, tá? Pelo dinheiro. E do dólar você troca pelo real, que no caso você vai utilizar o banco PayPal para estar fazendo essa conversão do dólar para o real, tá? Pode ficar tranquilo que lá dentro do curso vai te ensinar tudo do básico avançado, mesmo você não entendendo nada sobre esse mercado, sobre PayPal, como é que você assiste os vídeos. Pode ficar tranquilo que ele vai ensinar tudo que você precisa saber. Então, assim, é um curso que funciona realmente, tá? Vale muito a pena o investimento para quem está desempregado, para quem só quer ganhar uma renda extra, tá? Complementar a sua renda. Eu estou conseguindo ganhar uma média hoje, tá? De 3 a 5 mil reais apenas assistindo vídeos pelo meu celular. Não é mágica, não é milagre, tá? Não estou roubando, não estou. Como é que você passando por cima de ninguém? Eu apenas estou assistindo vídeos. As empresas estão pagando para a gente assistir o vídeo. Então eu estou lá, né, na plataforma deles, assistindo o vídeo até o fim, tá? Sem pular, sem acelerar o vídeo. E elas estão me pagando, estão me recompensando. E por que que as empresas estão fazendo isso? Porque elas começaram a perceber, tá? Que além do marketing, né, que elas têm que fazer, né, que é divulgar o produto delas, né, os vídeos dela, né, no Instagram, até mesmo no YouTube, né, plataformas concorrentes, elas começaram a perceber que quanto mais gente tem acesso àquele conteúdo dela e assiste o vídeo até o fim, maiores serão sua retenção, ou seja, o vídeo vai ser muito bem assistido, né, tipo, até o final. E esses vídeos vão ter uma maior probabilidade de bombar, aquele vídeo viralizar. Então, quando o vídeo delas viraliza, cara, as empresas ganham milhões de reais, tem empresas que ganham até bilhões com um vídeo, tá? Com apenas um vídeo. Então, dá sim para elas ganhar muita grana. Então, por isso que elas pagam 10, R$ 15 pra gente assistir um vídeo delas, é muito pouco, porque elas vão ter muito mais lucro do que ela tá pagando pra gente. Então, elas não estão passando por cima, não pense que elas estão passando por cima da gente. Elas estão fazendo o trabalho delas. Então, como toda empresa, elas querem ter lucro. E a gente também tá tendo lucro, a gente não tá, tipo assim. Na desvantagem, a gente tá ganhando 10, R$ 15 por um vídeo assistido, cara. Você assistir 10 vídeos, 15 vídeos em um dia, dá pra você ganhar mais de R$ 100 assistindo apenas vídeos. Mais que um salário mínimo, né? Que um salário mínimo em média que você ganha por dia é 30, R$ 40, então é muito pouco. Você ganhar R$ 100 por dia, cara, no final do mês aí, dá mais de R$ 3.000 de lucratividade apenas assistindo um vídeo, no conforto da sua casa. Então, isso que é bom, tá? Então, o robô multiplicador de renda funciona, vale muito a pena o investimento, mas não pense que você vai ficar rico
você vai ficar milionário. Para você ganhar o mais dinheiro ainda com esse método, é necessário que você tenha vários celulares, vários computadores. Conheço pessoas que ganham mais de 40 mil reais, pessoal, apenas assistindo vídeos. Mas essas pessoas assistem com 10, 15, 20 computadores, 10 celulares, então elas têm muito poder, né, computacional, muito aparelho para elas assistirem vários vídeos ao mesmo tempo. Então por isso que elas conseguem ter uma boa grana no final do mês. Mas se você que tem um celular, dois celulares, já dá para começar. Eu comecei com um celular e estava ganhando a média de 500 a 1.000 reais por mês apenas com um celular. E depois de um tempo aí eu comprei outro celular e comecei a aumentar ainda mais a minha renda, tá? Quanto mais tempo você tiver para assistir, mais dinheiro você pode estar ganhando assistindo esse tipo de conteúdo, tá? Vídeos lucrativos, tá? Vale muito a pena, tá? Muita gente tá ganhando bastante dinheiro apenas assistindo vídeos pelo celular e pelo computador também. Eu vou deixar aqui abaixo o site oficial, toma cuidado, evita comprar esse robô multiplicador de renda em Mercado Livre, em site de oferta, para você não comprar um curso que não funciona e que não vai te trazer resultados. Então eu vou deixar aqui abaixo o site oficial para estar te ajudando, ok? Eu fico nessa, pessoal, fiquem com Deus e até mais.